Não só aquela gente, mas eu comecei a correr em São Paulo. E hoje, para mim, é a segunda vez que eu participo aqui, o aniversário da nossa cidade, lá do Tabocal. E hoje eu tive assim, um prazer de a gente receber vários atletas de todas as cidades aqui, Ciclo Vizinho, Jequié, Maracás, Jaguaquara e os demais atletas, porque antes eu sempre quis que acontecesse isso aqui em Lajedo do Tabocal, que fosse uma prova aberta para todos os atletas, porque o atletismo é muito bom para nós. Não, eu corro já só pelo meu hobby mesmo, mas na minha categoria acho que eu faço a minha diferença. Ah, com certeza, a nossa cidade de Lajedo do Tabocal, completando 28 anos, e eu sou um lajedense, para todos saibam que eu sou o cantor e compositor dessa cidade. E corredor também. Valeu. Alguma música em homenagem ao Lajedo? Para construir uma cidade, não precisa só de dinheiro, tem que ter dignidade, como teve em Lajedo. Valeu. A expectativa é boa, né? E aí a primeira vez participando, mas tá tudo legal aqui. E o clima? O clima tá ajudando. É desejar um feliz pro participante daqui, também político também, né? Pra poder sempre botar a cidade, melhorar mais as condições. O senhor achou o que da cidade? Não, maravilhosa aqui, a praça, beleza, tudo organizado. Tudo ok. Desejo um feliz aniversário, que graças a Deus a cidade está bem desenvolvida. Está de parabéns essa data. E aí, como é correr maratona? É maravilha. Isso é esporte, é saúde, é tudo na vida pra gente correr maratona. Pra todos jovens, é de estar na rua jogando, bebendo, vem pro esporte, que é tudo pra gente. A primeira vez, tinha o maior prazer de correr aqui. Hoje vou realizar meu sonho de correr pela primeira vez aqui no Lajedo. Nunca tenho dizer Lajedo, pela primeira vez que eu conheci a cidade, tá de parabéns. É uma pessoa, pelo dia, é uma pessoa acolhedores. E eu tô em casa. Pois é, bom dia a todo mundo, desejar um feliz aniversário na nossa cidade maravilhosa, Lajedo do Tabocal, que completa 28 anos, sou diretor de cultura aqui no município, e hoje nós teremos uma programação muito vasta aqui na nossa cidade, já começa agora de manhã com a maratona, né? A gente tem um percurso de 12 quilômetros, e logo em seguida a gente tem o hasteamento das bandeiras, a gente vai ter missa hoje também, e à tarde a gente vai ter uma programação muito mista, né? A gente vai ter várias apresentações culturais também aqui no nosso município, onde a região toda vai poder participar desse canteiro cultural que é Lajedo, né? E logo à noite nós teremos festa dançante, não podemos esquecer também, às 4 horas da tarde, a gente dá início à nossa Vila Junina, a primeira Vila Junina do município. Quero desejar a todos os lajedenses, meus irmãos, e dizer que eu amo muito essa cidade, que é uma cidade muito especial. Realmente não tem como falar de Lajedo e não se emocionar, né? Todos nós que nascemos aqui, as pessoas que vieram se agregando à nossa terra, né? Não tem como chegar a Lajedo e não se sentir bem, né? Um povo acolhedor, um povo maravilhoso. E a gente agradece a todo mundo que ama a nossa cidade. Bom dia a todos. Quando nós recebemos o convite da prefeita, a gente é formado em educação física e a gente queria trazer algo diferente para a cidade. A gente, o nosso objetivo
Nós entregamos para a prefeita um projeto com todas as metas para 4 anos. E dentro dessas metas, nós colocamos a integração entre homens e mulheres da cidade e de toda a região. Eu acho que o maior objetivo do esporte é estar incluindo a todos, independente de raça, cor, sexo, poder aquisitivo, deficiente físico. Então esse é o nosso objetivo. E aí a nossa meta, primeiro, foi reorganizar o esporte em todas as direções, em todas as modalidades, porque a gente só se via aqui o futebol. Aí eu pergunto pra você, e quem não joga futebol? Então, trabalhar com todas as modalidades, em todas as idades, sobretudo com o objetivo da inclusão. Então isso que nós estamos vendo aqui é uma meta que nós colocamos no projeto e que está dando certo. Então isso aqui é uma festa bonita, as pessoas, todo mundo junto, comemorando o aniversário da nossa cidade. Eu, que tudo que eu tenho hoje, tudo que eu sou hoje, eu agradeço a Lajedo do Tabocal, agradeço a prefeita por ter me dado essa oportunidade. E até o último dia que nós estivermos na frente do esporte, juntamente com a minha equipe, com o Neto, com o Peito, com o Supla, nós vamos tentar fazer o melhor para o desenvolvimento e o crescimento da nossa cidade. Esporte é vida. A pessoa que está no esporte não vai nas drogas. Então, esporte é vida. Então, a gente tem que investir bem no esporte. Eu admiro uma prefeitura que tem uma vida com esporte. Porque prefeitura sem esporte não tem vida. A senhora pode mandar uma mensagem para a Lajedo? Eu quero parabenizar a Lajedo. Parabéns, Lajedo, pelos seus 28 anos. Que Deus tome conta deste rumo, desta prefeita, com essa nova administração, com todos os seus secretários. Que Jesus possa estar no comando de tudo isso.